Este vídeo que circula nas redes sociais mostra o apelo de uma dona de casa pedindo ajuda para este casal. Rapidamente, o vídeo viralizou e comoveu dezenas de caxienses. Joguei esse vídeo no grupo, né, com o áudio do, da colega pedindo ajuda para essa família, e nós começamos a nos, nos mobilizar. Já recebemos arrecadações da Vila Paraíso, da Coab, do Mutirão, do João Viando, do Castelo Branco e nós estamos indo recolher. né? Esta aqui é a casa de número 42 do casal que pede ajuda. Na rua Nossa Senhora da Conceição, bastante movimentada na manhã deste domingo. É que diversas pessoas se mobilizaram e fizeram uma corrente do bem. E nesse momento estão entregando aqui donativos e alguns objetos para o mantimento desta família. Este é autônomo. Fala que quando soube da situação desta família, procurou logo ajudar. Eu hoje pela manhã, por volta de sete e meia da manhã, liguei meu celular e vi o desespero de uma amiga me pedindo ajuda, perguntando o que é que a gente ia fazer. Eu simplesmente vi o vídeo que ela me passou e disse: vamos fazer uma campanha urgente, porque Caxias não vai deixar essa família passar mais fome. Foi através desta dona de casa que se sensibilizou com a situação do casal e decidiu gravar o vídeo, que as doações começaram a aparecer. Ela conta que surpreendeu com a quantidade de doações em tão pouco tempo. Mas o povo castiense são muito... Gosta muito de ajudar, mas graças a Deus que eles estão recebendo os alimentos deles. Graças a Deus, glória a Deus. Para o casal, o momento foi de muita alegria e agradecimento pela ajuda de todos. Agradecer a Deus assim porque o pessoal Tiveram tempinho, né? Tiraram um pouquinho do tempo deles para vir aqui fazer doações. Quem não trouxe doações é porque vem saber o que é que ainda está precisando, porque muita coisa tá vindo, viu? A gente veio de Itaipava do Grajaú, cheguei aqui na terça-feira. Não conheço Caxias do Maranhão, só que de hoje em diante eu já posso dizer que eu conheço, que é uma cidade hospitaleira. E desde já eu quero agradecer a todos que nos ajudado, todos de coração agradeço tanto é, o grupo das mulheres ali do, do outro grupo, que eu esqueci o setor, mas todos que Deus abençoou de uma forma especial